pessoal, aqui é o Rafael Lion e hoje trago-vos uma nova parceria, portadores. A nova parceria é Nerd Beats, é uma loja onde vende pixel art de vários temas, por exemplo, mangá, anime, videojogos, séries televisivas, etc, ok? Portanto, aqui na minha mão tem a caixa Nerd Beats, ok? É uma caixa Mystery Box, esta edição é chamado Mini Mystery Nerd Box, ok? E a outra edição é a Mega Mystery Nerd Box, que vai sair dia 1 de agosto. Portanto, fiquem atentos, sigam no Facebook da Nerd Beats para receberem a notificação quando vai sair então a nova caixa da Nerd Beats, que é a caixa Mega. Esta aqui é Mini, mas vai sair dia 1 de agosto, é Mega Mystery Nerd Box, é uma caixa maior, ok? Portanto, fiquem atentos, também está aí na descrição o site da Nerd Beats, onde vocês podem comprar um pixel art ou mais pixel art, ou então comprar as caixas Mystery Box. E só em código Rafael Lion tem 10% de desconto no valor igual ou superior a 10€, ok? Portanto, tudo como podem ver, a parte da frente da caixa é basicamente simples aqui com o logotipo da Nerd Beats, muito bacana. Portanto, sem mais demoras, vamos abrir então a nossa Mini Mystery Nerd Box. Bora lá! E bem, todos, vamos começar então o nosso unboxing aqui da caixa Mini Mystery Nerd Box. Bora lá! Cuidado! Ora, aqui está! Vem aqui protegido com papel, exatamente. E temos aqui dois cartõezinhos, vamos aqui ver. Nós temos aqui. Temos aqui este cartãozinho que está muito engraçado, aqui uma carta em modo pixel, ok? Aqui atrás está a dizer obrigado pela encomenda. Aqui tens a tua Mini Mystery Nerd Box. Escolheste a categoria videojogos, esperamos que gostes. Se vocês comprarem alguma Mini Mystery Nerd Box ou alguma Mega Mystery Nerd Box, eles vão perguntar qual é a secção que vocês querem comprar. Se quer a secção videojogos, animes, mangás, séries televisivas, etc. Ok? Neste caso, foi então de videojogos, ok? Então vamos meter aqui de lado. Temos aqui outro cartãozinho a dizer a Nerd Beats é um projeto handmade e, como tal, esta Mystery Box é integralmente decorada por um dos membros da equipa, assim como qualquer um dos artigos que vais encontrar aqui dentro. Enjoy! Atenção, nenhum dos artigos pode ser devolvido, a menos que esteja danificado devido ao transporte, ok? Se vocês, por exemplo, comprarem uma Mystery Box ou alguma pixel art e vier danificado, podem contactar a Nerd Beats e, se caso for o transporte, podem contactar que eles podem fazer então a devolução ou trocar por outro pixel art ou então o mesmo, ok? Se vocês fizerem isto de propósito, obviamente que vocês não vão receber outro, como é óbvio, não é? Portanto, temos aqui então a falar sobre a Nerd Beats e o recado sobre então as danificações, ok? Ok, temos aqui mais outro cartãozinho, espera aí, vamos aqui ver. Ora, aí está, aqui o papel da Nerd Beats. E aqui atrás temos então as redes sociais, aqui o site, aqui em baixo o e-mail, o Instagram e o Facebook. Aceitamos encomendas personalizadas, ok? Portanto, outro cartãozinho aqui da Nerd Beats. Vamos lá ver o que é que nós temos aqui dentro. Oh meu Deus, olha aqui, um balde de lava, you are hot. Muito bacana mesmo, ok, vamos aqui abrir um stand. Temos então aqui a balde de lava do Minecraft, you are hot, aqui feito pela Nerd Beats, muito bacana. Aqui atrás mais nada, e pá, este está muito fixe, a sério, está muito fixe, está muito original, a sério, you are hot, pá, está muito bacana, vou meter aqui de lado. Vem aqui um envelopezinho para vocês então mandarem aqui um recado para algum amigo assim, ou para mandarem, não sei, mas está muito bacana, ou então é para guardar, se quiserem guardem, pá, mas está muito fixe, a sério, está muito criativo mesmo, está muito bacana. E novamente vem o mesmo cartão aqui com as redes sociais, o site, o e-mail, etc. Ok, vem aqui com mais proteção ainda bem. Ok, vamos meter aqui a caixa de lado, muito bem. Ok, temos aqui então os produtos aqui dentro, vamos aqui abrir sem mais demoras. Ok, aqui os produtos aqui dentro, muito bacana. Temos aqui o One Level Up aqui do Mario, muito bacana, vou aqui tirar sem mais demoras. Como podem ver, produtores, agora mais detalhadamente aqui a One Up do Super Mario, muito fixe para vocês meterem na vossa geleira, muito bacana mesmo, eu gostei, adorei mesmo, e vou meter aqui de lado, pá, está espetacular, muito bom mesmo. Ok, o próximo é aqui do Pokémon, está muito bacana aqui este porta-chaves, está mesmo bacana, como podem ver mais detalhadamente, está muito fixe aqui, pixel art de Pokémon para porta-chaves, adorei mesmo, está muito bacana mesmo, vou aqui meter ao lado aqui do One Up do Mario. Ok, temos aqui o último grandão, vamos aqui ver o que é. E bem, portadores, temos aqui outro produto, eu não estou a ver aqui o que isto é mesmo, não estou aqui a ver muito bem o que é, vou meter assim,
Ok. Como podem ver detalhadamente, eu não estou a ver o que é. Se calhar acho que é do Pokémon. Penso que seja do Pokémon. Eu não tenho a certeza. Não estou a ver bem o que é. Como podem ver detalhadamente. Pá, eu não sei mesmo. Digam nos comentários o que é mesmo. Eu estou a ficar assim à toa. Sinceramente, penso que seja do Pokémon. Como podem ver aqui. Parece que seja do Pokémon, ok? Mas digam nos comentários se é do Pokémon. Qual é o Pokémon. Não estou a ver quem é, ok? E bem, produtores, cá está então todos os produtos. Agora sim que reparei, tinha que virar. Agora é um dragão. What the fuck, como podem ver, olha, vejam. É um dragão, produtores. É um dragão. Está muito bacana mesmo. Basicamente, vocês têm que ver ao longe, porque vêm ao perto, vocês não estão a ver o que é, basicamente. Como podem ver, está muito bacana. A qualidade do pixel art está espetacular. Eu gostei mesmo. Eu vou pegar aqui outra vez. Está muito bacana mesmo. Epá, eles têm um serviço espetacular, como podem ver, isto aqui é passado a ferro, para ficarem assim mais ou menos com esta qualidade, ok, para as peças não caírem, basicamente é isso. Vamos aqui novamente no sítio e cá está então todos os produtos de videojogos. Isto é do videojogo, como podem ver, é o tema videojogos, dali o cartão do Minecraft. Já sabem, se quiserem comprar algum produto, videojogos, animes, mangás, etc, está aqui então o site Nerdbeats, está aí na descrição também a página, portanto é isso. E bem, produtores, espero que tenham gostado aqui do unboxing e review da nossa nova parceria Nerdbeats, esta mini Mystery Nerdbox. Não se esqueçam, de 1 de agosto vai ser a Mega Mystery Nerdbox, ok? E se vocês estiverem interessados em comprar uma destas caixas, já sabem, Rafael Lion Code tem 10% de desconto de valores iguais ou superiores a 10€, ok? Está em toda a descrição o código de desconto, o site da Nerdbeats e a página da Nerdbeats. Basta só curtirem a página para vocês receberem as notificações dos novos lançamentos de pixel art ou os novos lançamentos de caixas. Portanto, fiquem atentos, curtem a página e vão lá ver também o site, tem coisas mesmo bacanas, ok? Então, já sabem, partilhem este vídeo ao máximo para os vossos amigos que gostam muito deste pixel art, de animes, jogos, etc. Partilhem ao máximo. Conto com o vosso grande apoio, ok? Muito obrigado a todos. Já sabem, não se esqueçam de deixar o vosso forte like e, se possível, adicionando aos favoritos, que isso ajuda muito mesmo. As redes sociais estão todas aonde? Na descrição, para não perder nenhuma atualização. Também para ficar aqui a par de tudo. E inscrevam-se para pertencer à nossa família dos produtores, que é um espetáculo. Então é, muito obrigado por assistir. Fica bem aí. Até à próxima.